Na América Latina, o Brasil é o líder no ranking de pessoas ansiosas, segundo a Organização Mundial da Saúde. São cerca de 19 milhões de pessoas que sofrem com ansiedade e depressão, segundo dados de uma empresa especializada em soluções de saúde digital. Então, países com desenvolvimento social mais defasado, onde, por exemplo, a estrutura da própria sociedade, no que diz respeito a coisas, entre aspas, simples, como saneamento básico, educação, cultura, lazer, promovem aí, de alguma forma, essa disparidade. Outros fatores também vêm associados a isso, né? Essa nova geração que nós estamos vivendo, né? É muito conectada ao celular, muito conectada às telas, também promove o aumento de quadros de ansiedade. Segundo o relatório da OPAS, a depressão e a ansiedade são a terceira e a quarta principais causas de incapacidade na população. Hoje, os índices de saúde mental estão cada vez mais alarmantes, né? Nós vemos questões aí de saúde mental amplificadas e a medida do tratamento não vai na mesma proporção. A gente ainda tem, ainda assim, com certeza, tirando esse ponto de vista financeiro, um preconceito relacionado ainda ao atendimento. Mesmo em tempos modernos já, mesmo as pessoas tendo quebrado muitos paradigmas, tudo isso cria um universo até místico aí, de se enxergar o tratamento da pessoa que está com um transtorno mental como o louco, né? Eu não sou doido, para, eu não preciso dessas coisas. Tem a fraqueza de uma geração também que envolve o machismo, então o homem, né, ele não pode apresentar fraquezas, então como assim o homem chora, o homem sofre? E isso vai criando uma realidade que muitas vezes leva a pessoa ao suicídio, a um sofrimento que não precisava ser assim. Além do tratamento com profissionais adequados, existem outras medidas que podem amenizar os sintomas de quem sofre com essas doenças. Hoje, se você fizer 150 minutos semanais de média alta intensidade, isso dá 3 dias de 40 minutinhos, 50 minutinhos, você libera endorfina, libera substâncias que reduzem quadros de ansiedade, de estresse e melhoram essa sensação de satisfação, de plenitude. É um quadro extremamente importante. Vários casos no processo terapêutico, às vezes a gente evita o uso de medicação psiquiátrica quando a pessoa faz a terapia e começa uma atividade física. E a dica para a família é seja acolhedora. Né? Dor é dor, sofrimento é para todos. Sofrimento alheio eu não minimizo, eu acolho. Puxa, deve ser difícil. O que que eu posso fazer para te ajudar a passar por isso? Talvez seja o grande e maior passo. Se eu quiser ajudar alguém que está com um transtorno de ansiedade depressivo, o que que eu posso fazer por você?